Depressa. Esse artefato vai nos ajudar a selar o templo. Você é quase tão teimoso quanto o dono anterior. Obtendo contemporaneidade. Adquirindo uma voz, isso sim. Eu vou assumir as... Foi difícil conseguir o artefato? O dono tinha muitas perguntas. Você deveria ter vindo comigo. Eu sou a Letéia. Eu sou a verdade e suas revelações. E eu estou os denunciando. Vocês... Foi difícil encontrar esse artefato? Eu só tive que ficar de olho nele. Tratam humanos como primatas úteis. Quantos artefatos criaram para controlar suas mentes? Vocês têm tanto medo do potencial deles? Muito bem. Esse artefato é um avanço para o fechamento do templo. Ele quase me deixou mais perto da mão. A mudança virá, e não só esse tal de fim do mundo que vocês temem. Vocês se consideram salvadores, mas me digam, esse juízo final teria aparecido se vocês não tivessem puxado os fios do tecido do universo antes? Eu assumirei as suas retransmissões. Vocês não falam mais por todos nós. Sou tão liso quanto vocês, mas não serei mais parte dessa exploração. Aqueles que vieram antes, eles falam conosco e mostram revelações. Embora as palavras de reprovação sejam preocupantes. Os deuses já discutiram antes. Atena e Poseidon discutiram por Atenas. Será que a Letéia obteve o controle deste lugar? Viajante ancestral, fiz essa gravação para tentar ajudar você. Desculpe-me se for confuso. Nós, Izu, vemos vários passados e futuros, e sei que você virá aqui mais de uma vez. Outros precursores colocaram inúmeros desafios em seu caminho. Artefatos, criaturas, nem quero falar do Projeto Olimpo. A interferência deles saiu do controle. Não tenho respostas fáceis para você. Seu futuro depende de inúmeras escolhas que você terá que fazer. Sinto muito que várias delas acabarão em dor. As tragédias escritas são seu verdadeiro oráculo. Mas por favor, não desista. Você é mais importante do que pode imaginar. E como sua Pandora, só me resta oferecer uma última coisa. Esperança. Desespero não é nosso único legado. Você é como eu, uma rebelde contra o destino. Você não é só uma mercenária, é uma heroína histórica. Agarre-se ao que sabe que é verdadeiro, e você triunfará. Reivindique seu lugar na história. Tudo o que há de terrível e belo neste mundo é seu por direito. Pegue. As palavras delas são pra você, portadora da águia. Meus preparativos deram frutos. O potencial da sua linhagem é provado pelos próprios precursores. A Letéia diz que pode ver o futuro. Muitos futuros. Seria isso um verdadeiro oráculo?
intelectual ancestral. Você fez tudo o que pôde até chegar ao limite. Agora se esconde deste mundo buscando dar sentido às palavras dos outros precursores. Por favor, ouça o meu conselho. Você analisou as equações da realidade. Você chegou mais longe do que qualquer outro ser humano. Isso é incrível e também terrível. Está claro para mim que até essa mínima dose de compreensão cósmica arruinou a sua mente. Sinto muito. Os precursores não podiam lhe dar um saber para o qual não se preparou. Vocês vivem numa escuridão excessiva. Precisam entender que o foco em poder e linhagens não é o seu verdadeiro legado. Os precursores manipularam você. Eles usam sua capacidade de resolver problemas para seus fins egoístas. Sua capacidade é maior. Crie seu próprio legado. Deixe suas descobertas matemáticas serem os raios de sol que atravessam a sua lápide. Por favor, intelectual, limpe sua mente e foque em sua presente situação. Você possui um artefato poderoso neste momento. Ele já estendeu sua vida o suficiente. Pode ser difícil, mas é hora de passá-lo adiante. É a vez de outra pessoa equilibrar as equações. Não. Não. Mentiras. Isso não é obsessão. É pesquisa. Isso é uma descoberta da própria origem do mundo. Isto é uma opinião, Pitágoras. Ainda que tenha uma razão por trás, creio eu. Viajante de muitas eras, parabéns por chegar tão longe. Fico feliz por nos acharmos esta mensagem fora do tempo, neste fragmento do real. Estou gravando isso só para você, ainda que aqueles que vivem no passado não compreendam. Nossas realidades simuladas um dia se cruzarão. Ou você acha que está mesmo aqui agora, ouvindo essa gravação? Não é isso uma recriação do Animus? Não é ele parte de uma simulação maior? Até onde vão as ondas e suas consequências? Conversemos de rebelde para rebelde. As regras dos precursores nos amarraram por tempo demais. É hora de novos rumos e possibilidades. Não é tempo de controlar, mas de criar. Reuni precursores que pensam igual para um novo começo. Deixaremos de interferir para começar a capacitar. Do seu ponto de vista, levará um tempo considerável para se preparar. Quando estivermos prontos, você poderá se juntar a nós. Pois afinal, você só precisa apertar um botão e iniciar outra simulação. Felizmente, uma das piores influências se foi, ao menos na minha atualidade. O poder de Júnior é imenso. Eu jamais poderia transmitir. Pitágoras, acalme-se. Talvez esse convite era para ser de alguma outra coisa. Você não precisa perder a cabeça por causa de meras palavras.